matou o vizinho no conjunto habitacional do Cavalari. Discussão, discussão, briga de vizinho, né? Matou com a facada. Está preso agora. Um rapaz morto. E a gente vai vendo isso todo dia, e a gente não muda a nossa forma de agir, de viver em sociedade, né? Procuramos sempre o conflito, o confronto, o atrito. Que Deus nos transforme para a honra e glória dele, vai. No conjunto habitacional onde a vítima e o autor do crime moravam, muitos ainda tentam entender como uma discussão banal entre vizinhos pôde terminar desta maneira. A gente fica um pouco assim abalada, né? Porque a gente tem filho e tudo, né? Uma hora assim, receber uma notícia assim, muito triste, né? E a gente fica pensando na família, né? Como que a família também está reagindo assim, né? De acordo com informações do boletim de ocorrência, o autor do crime, que é deficiente físico, estava na frente do apartamento dele quando o vizinho chegou e começou a ofendê-lo. O motivo da discussão ainda não foi esclarecido. O fato é que, em determinado momento, a vítima se aproximou do autor como se fosse agredi-lo. E o deficiente, que estava com uma faca, desferiu um único golpe no abdômen do vizinho. João Lucas da Silva Bonfim, de 22 anos, chegou a ser socorrido com vida, mas morreu no hospital. Enquanto ele recebia atendimento médico, Marco Aurélio Costa, de 39 anos, se entregou para a polícia. Ele ligou para a polícia militar, informou que ele havia cometido o crime, a vítima já havia sido socorrida, infelizmente morreu no hospital, e ele entregou a faca que ele utilizou para a prática do crime, se entregou para a polícia, foi conduzido ao plantão e autuado em flagrante. Depois de prestar depoimento, o autor do crime foi levado para a cadeia de Pompeia. Este foi o 23º homicídio do ano em Marília, um aumento de quase 80% em comparação a 2015, quando 13 pessoas foram assassinadas na cidade, de cerca de 250 mil habitantes. A Polícia Civil sempre analisa os dados pensando no que nós estamos esclarecendo, qual é a resposta que nós estamos dando à sociedade por esses crimes. E nesse aspecto, eu posso dizer que nós temos praticamente 95% dos casos esclarecidos, completamente esclarecidos. Temos ainda um, dois casos que ainda falta fechar a investigação, mas todos os outros estão esclarecidos. É óbvio que a população prefere morar num local em que não ocorram crimes, mas a partir do momento que eles ocorrem, a Polícia Civil tem que dar uma resposta e é o que está acontecendo.